E aí galera, beleza? Tô aqui instalando o Jumelo Comfort na L200 Triton. Aquele lado lá eu já fiz. Coisa bem simples, meia horinha. Já troquei sem o auxílio do elevador, correto? Aí a forma que eu fiz foi a seguinte: eu coloquei o macaco que vem nela ali, certo? E eu tô soltando os parafusos aqui já. Eles já estão praticamente soltos. Aí eu vou dar uma erguida nela aqui mais um pouquinho até afrouxar de vez, né? O parafuso aqui que usa é a chave 17. Correto? Só soltar esses dois parafusos aqui, dar uma batidinha que ela sai. O outro lado ali já tá pronto. Tá no lugar já. E é isso aí. Para quem quiser saber como é que coloca, coisa simples. Só ficar atento à posição certinha do macaco para ele não escorregar, né, e poder causar algum problema, né, e machucar aí, que a gente não quer isso. Beleza? Forte abraço a todos. Fica com Deus.